E aí, seu Nelson, faz quanto tempo você tá aqui Aqui na, mexendo na. Não, aqui na propriedade? na propriedade? Eu comecei a mexer já faz uns 6 anos. Seis Não, anos. não faz mais. Uns 8 anos que eu tô mexendo A casa já tinha? Parece que tá reformada ela, aqui. A né? casa aqui? É. Não foi feita agora de pouco. Ah, foi feita de pouco. Isso é. A área que você planta é aqui embaixo só É mesmo. só aqui embaixo. Ô Nelson, nós já viemos aqui, já vimos que você tem um porquinho. É um só? É um só. Tá engordando o porquinho? Esse eu engordo, que é o porco orgânico que eu crio para me comer. Pra você Para comer. comer. Então eu faço a comida dele. A mesma comida que eu como, Vai pra meu ele. feijão, daí tem o fubá, que eu tiro lá para ele, lá que não, as comidas que eu cozo, eu coloco na geladeira, congelo ela e vou dando. Tá. Mas diz que dá comida normal pra porco, a carne não fica tão boa? Não, não. Sempre é um pouco de comida Ah, assim, é um que sobra um pouco. pouquinho, né? Agora Tá. tem o fubá que eu dou para ele, que O fubá é direto. é fubá direto. Então isso é o que sobra. Porque Entendi. sobra que ele fica 2 dias, daí não tem como reaproveitar, né? Então eu pego e dou para eles. Então é isso. E aí também eu faço plantação de feijão, daí sobra que o feijão fica mais velhinho um pouquinho. Então eu pego e. Dá cru mesmo ou não? Não, cozinho. Cozinho, Ah, o feijão tempero, tem que tudo. cozinhar, Tem que né? cozinhar e temperar. Igual. Temperado? Temperado, mesmo sabor, que tem que. O É porco é um ser mesmo? humano. Você tem que tratar ele como ser humano. Tudo que viu aqui é tratado como ser humano. Sei. Interessante. Justamente. Ah, então, eu tô vendo aqui que você capinou, né, esse Isso pedaço, é. né? Então tá aqui a árvore, vamos ver se E vocês aí vão você ver. capina e deixa no mesmo lugar. É no mesmo lugar aqui, ó. Para proteger a terra. Pra isso que é a proteção da terra. Daí eu vou plantar que nem tá falando. É um por um que eu vou plantar cada. Ah, é aqui que você vai plantar mandioca. As ramas, vou plantar aqui. Então aqui eu planto essa área, é um pé por metro quadrado. Sei. Daí eu agora vou medir essa área aqui tudinho. Daí eu vejo no papel quantos metros deu. Daí quantos metros dá, daí eu já sei a quantidade das plantas. Daí depois eu arranco um pezinho, daí eu sei quantos quilos vai dar o mandiocal inteiro. Então eu vejo um pé que tá mais, não daquele bonito, mais normal, né? Eu Sei, tiro para ele e tirar a peso. média, né? Daí eu tiro e peso ele, daí eu sei quantos. Se eu supor, se tem 10 mil pés aqui de população, 10 mil pés, então arrancando um já sei quantos quilos vai dar. Entendi. Escuta, onde você vai arrumar a rama? Eu tenho aqui. Você já tem? Tem. Você escolheu. Essa você escolheu uma qualidade boa, É bom, adequada para cá, né? adequado, é. E qual que é? Você sabe o nome Esse que eu dela? tenho é a rosa, mandioca rosa. Mandioca rosa. Mas é daqui da região É da antiga? região antiga aqui. Não é essas variedades Não, de. não, é da região aqui, antiga. Não é feito, Não, né? não, é daqui da mãe da esposa que Tá. tinha lá. Então O já. que que você. Já Sim, diga. eu gosto da plantação nativa aqui do lugar, porque ela é nativa. Ela toma, ah não, tem que usar outra semente de lá para apanhar aqui. Não, senhor, tem que ser. Semente que já é da Isso da região. região, né? Eu vou passando, vai plantando aí, né? Isso quem falou pra você foi agrônomo Daí ou não? Ou é. os avô que falou. Já vem dos avós que vem com um pouco deles também. Sei. Legal. Então ele usava. Como é que você preparou essa terra aqui? Você só capinou? Não, aqui eu passei a roçadeira, marquei a área assim, né? Roçadeira é aquela costal ou não? É isso, a costal. Tá. Então eu passei a roçadeira, roçamos, daí tornei roçar novamente. Então, o rapaz tornou roçar, daí eu falei, ah, tô te pensando, falei, avô, essa área que fica roçando, roçando, vou inventar um negócio, para vou plantar rama aqui. Ah, tá. Porque aqui é um tempo atrás, o mandiocal, ainda tem uns pezinhos dele ainda. Aqui é o Tem mandiocal ali, há é. 8 anos atrás. Tá. Então eu peguei agora, eu capinei a coisa E e agora você vai vou plantar. plantar. Eu já ouvi falar, eu pensava que era o contrário, né? Que mandioca plantada na seca é melhor, porque ela apodrece menos, sai melhor. É, na seca é melhor. Na seca no frio. É É verdade? verdade, na seca ela melhora e dá raiz mais Da grossa. raiz mais grossa. Quanto mais plantar, mais tipo outubro, novembro, dezembro, dá raiz, é menos. Menos. É menos ela. Ah, porque daí ela O tempo é cresce. muito rápido para ela. Ah. Então ela não tem o tempo suficiente para aquilo. Tá, que legal. Então eu vou plantar a minha agora lá. Isso é. Porque a partir de julho, pode começar a plantar. Legal. Julho, agosto aí certo. Setembro, outubro já começa a dar menos raiz, porque dá o tempo que é rápido. Ela tem que sair Tá, naquele porque aí tempo. tem calor e umidade, de repente ela dá mais folha e menos raiz, pode Isso ser. não cresce mais na Cresce mais pra cima. para cima, ela não cresce na raiz. Tem tudo Legal. isso. Você botou alguma coisa nessa terra ou não? Aqui, É, ou nada? nada, por enquanto nada. Vou pôr calcário agora. Ah, você vai pôr. Vou fazer uma parte de calcário. Mas você vai fazer análise ou você vai jogar as olhas assim? Aqui É. eu vou jogar meia Meia zóia. minhas obras, porque tem uns caras, tem umas pessoas que fez nada para cima, então eu calculo pelo que fizeram. Então tá preso em fazer aqui para mim. Mais ou menos. Vai lançar. Pelo que lá, e daí eu faço aqui. Tá. E se fosse pela sua intuição, você ia jogando como assim, mais ou menos? Um punhado por metro quadrado ou menos? Dá calcular, por mim então eu calculava. Sempre eu jogava calculado. Aí pela análise que ela fez aqui, daí eu Tá. diminuí, daí eu fiz. Tá bom. Mais alguma Então coisa ou cada não? 40 metros, que seja uma área de 40 metros, 20 por 80 metros, né? Em quadro, né?
É um saco. Daí eu coloco dois pela análise. Dois sacos. É, que fizeram lá, pelo cara fez, daí o cara passou pra mim, ah, que fizeram pra ele lá? Dois sacos de 20 quilos. É de 50 quilos. Ah, de 50? 50 quilos. Ah. É uma área de 80 metros. Nossa, é bastante então que vai, é. É. Bastantinho. Então é isso. Você vai jogar ainda isso aí? Vou jogar. Agora vou jogar. Tá. Agora, quando for na cidade, eu vou trazer uma coisa, vou jogar. Daí eu vou fazer a plantação. Semana que vem já começo a plantar. O que eu vou fazer? Eu vou fazer a linha de... Ah, você vai fazer linha? É de... Eu planto e depois coloco no meio. Mas você não vai fazer terraço não, né? Você vai fazer a cova. É só a cova. Daí planta em pé o toquinho. Tá. Nelson, por que você vai plantar em pé? Porque é da engenheira que passou essa técnica que era dos índios lá. Diz que antigamente os índios lá iam... Diz que os caras iam capinando na terra, né? E as mulheres iam pra trás, enfiando, colocando as coisas. Mas é de pé mesmo ou é inclinado? Meio inclinado. Meio inclinado. Mas é uma raminha por cova? É, uma raminha por cova. Não é duas? Não, depois você dá umas cinco picadinhas assim no pé, porque daí vai sair raiz embaixo e a onde você picou vai sair a raiz, daí vai sair aquele bastante. Então depois que ela pegou, você dá umas picadinhas? Não, tem que picar antes de você pôr. Antes de pôr? É, você vai cortar um pedaço mais ou menos, 30 centímetros. Uhum. Daí no pé dela você vai fazer... Só que você tem que olhar o lado do pé e da ponta, né? Porque daí, senão, você vai plantar a rama de cabeça pra baixo. Tá, mas e que lugar que você pica? Você pica mais... Embaixo, lá. Aonde que vai ficar debaixo da terra? Mais ou menos, 5 centímetros, você vai picar, fazer os piquinhos ali. Pra sair as raízes. É, porque vai sair raiz embaixo e aonde que você picou. Isso daí a produção rende mais. Isso foi o agrônomo que falou também? É, falou. É. Não, isso foi o agrônomo que falou. Agora, antes, meus avôs não tinha essa não técnica. Não tinha essa técnica. É, só tinha de plantar com isso. Mas meu avô plantava deitado na cova. É, então, eu também, sempre plantei deitado. Isso, agora a agrônomo que falou que os índios faziam isso. Uhum. Que os homens iam estar frente e coisando, eles pegavam e eles não faziam covinha, só enterravam. E disse que valeu. Interessante. Pelos, E mandioca tem lua para plantar? Ah, sempre eu gosto de plantar na minguante. Assim, nada coisa. Só que eu tenho um livro deles aí que eles passaram que era para mim. Ah, eles passaram? Tem livro? Eu tenho um livro aí que eles deram. Agora na nova tem um problema, que ela dá mais raiz, só que ela fica meio amarga. Quando na época do dia da nova ela fica amarga. Eu já fiz o teste, já pode fazer isso. Tá certo. Ela fica. Você já foi comer uma mandioca rama que é a mandioca amarga? Uhum. Então é. Na nova fica. Como e que tem, eu... E tem umas que a gente compra, ela não amolece direito, já que é a época da lua também? A qualidade. Aí, tem muitos tipos de ramas, mas tem que ver a qualidade. E também tem o tempo, tem, né? Acho que deve ter mais ou menos mais de 20 espécies de mandioca. Agora você tem que ver a qualidade. Ô Nelson, eu sei que. O bom de colher mandioca, que é mais garantido que ela vai amolecer, é quando ela cai as folhas. É quando está o tempo seco e parou de chover. Não é? Você não segue isso? Qual é isso? É. Não, a qualidade a minha é direto. O ano inteiro ela... O ano inteiro ela coisando. Ah. E dura 5 anos. 5, 6 anos, tá do mesmo jeito como se tivesse plantado. Espera um pouquinho, então você pode deixar ela na terra 5 anos? Ela pode ficar 5 anos. Quando você arrancar, você cozinha nova totalmente. Não é madeira que vai estar lá embaixo? Não, não. Algum pedaço fica, não, né? Dá uma minha, tomar um pedacinho sim, mas você tira um pedaço pra frente, Tá, onde que é mais perto do isso, tronco? Isso, agora tem uma qualidade que passou de 1 ano e meio, ela vira uma... Fica num cozinho. Mas então tinha que descobrir que qualidade que é essa aí, essa rosa aí, porque essa é boa então, hein? É, então tem as qualidades. É isso, você tem que conhecer a qualidade, porque muita gente conhece que é tudo é mandioca, mas não, você tem que ver a qualidade. Certo, muito não repara assim, mas eu vou pela qualidade. Que nem eu disse, eu vejo a pessoa lá, que nem o cara, eu falei, o homem morreu com 101 anos, né? Que tinha cano, que tinha que plantar desde que ele morava aqui, que era de uns 50 anos, 30 anos, por aí. Então ele foi plantando, porque já estava pesquisado dessa coisa. Por que que não mudou? Porque aquele negócio era porque bom. Porque dava dando certo, então, né? Eu gosto de usar um negócio que você, ah, tô com um negócio bom, que diz que é muito bom. Eu falei, não, eu quero um negócio que você fala, isso é do meu avô que veio, esse que eu quero. Porque eu sei que esse que é o correto. É. E aí, você vai capinar isso aqui depois de uma hora e você vai deixar a matéria orgânica em cima? Vou deixar. Você vai jogar mais alguma coisa em cima ou não? Só o suficiente o que tem aí? Aqui? É. Não, aqui eu vou plantar o nabo forrageiro. Ah, aqui você vai plantar, é aqui que você vai plantar o nabo forrageiro. É, daí eu vou plantar uma rama de mandioca e uma linha do nabo suíno. E o que você vai plantar? Que é pra ele deixar a terra. É. Melhorar a terra, né? Melhorar a terra, pra deixar a terra no tipo. E o que você vai plantar depois que o nabo secar? Não, daí a mandioca vai crescer a rama, né? É pra mandioca? É pra mandioca que eu tô fazendo isso. Caramba, essa mandioca vai dar. Então daí esse nabo vai ajudar pra ela... Nossa pra senhora. Engrossar a raiz pra terra ficar fofo, pra fofiar. Vou querer vir comprar essa mandioca aqui, que vai estar boa. Só que precisava de eu fazer antes, fazer ele, pra depois... Ah, já era pra ter feito, mas, né? Mas tá em tempo, cara. Vai demorar a crescer a raiz. Tá. Mas não seria o correto, né? O melhor já tivesse feito, já tirado ele e pôr plantado ela. Tá. Depois segundasse ele de novo. Uhum. Daí a terra ficava soltinha, né? Podia fazer com o dedo, você cavava. Você imagina, sim. Então essa técnica você não usar, porque tem a técnica de você usar o trator e não usar.
esse projeto meu você não usar. Você tem a técnica de não usar. Legal. Eu tô vendo umas bananeirinhas ali na beira da mata. Que banana que é aquela lá? É aquela que a gente chama de banana mineira. Não. Eu peguei lá de Bernardo. Mas é prata, nanica... É uma banana meia seca. Meia seca? É. Tipo... Tipo banana figo? Maçã. Tipo maçã? É, tipo maçã. Ela tem quase o sabor da maçã. Mas essa banana não é antiga, então? Será que é? É do Dito Bernardo que eu peguei lá. É pra ser antiga? É pra ser antiga que eu peguei lá. Você não tem madura dela pra nós experimentar, não, né? Não tenho. Tá bom. O Nelson, uma banana que a gente não via falar mais nela era na Santo Tomé, né? Isso. A Santo Tomé é vermelha? Lá no meu pai tinha muito. A Santo Tomé não é vermelha, né? É roxa? Não, não. O que é a Santo Tomé? A roxa é aquela... Vamos chamar de banana abóbora, que chama. Aquela roxa eu tenho lá em casa. É, aquela chama de abóbora. Qual que é essa Santo Tomé, então, que vocês estão falando? Ela é curta e grossa. É grossa e curta. Mas é de fritar? É mais de fritar, não? Não, é bem doce, né? Bem doce, bem doce. Onde você vai levar nós agora, Nelson? Vamos ver aqui. Deixou um pezinho de ingá aqui, né? A agricultura lançou que os clientes dela tinha 5 mudinhas. Ah. Que era aqui, que é a cliente dela lá. Aí você ganhou? Já ganhei, você pegou, você pegava 5 mudinhas. Isso aqui é... O que que é isso aqui? Esse é um araçá do mato. Um tipo de araçá. É um araçazinho do mato. Você já viu um araçá que é vermelho? Meio... Bem vermelho mesmo? Não. Não? Bonito, grande ele. Nossa, esse lago que você tem aqui não vai servir pra você criar peixe? Não, esse aqui eu fiz pra me bombear aqui. Ah, pra bombear a água. É. É pra irrigar? É pra irrigar. Porque o pessoal falou que quando embaixo da árvore assim, diz que nas sombras que o peixe não dá certo, né? É, então fala isso, né? Então eu fiz pra minha irrigação. Pra irrigação. Aham, uhum. Mas só que eu fiz, mas só que eu vou mudar. Sei. Agora eu vou fazer um tanque lá, fazer uma tipo uma cisterna, né? Grande. Daí eu vou captar a água da casa, põe a cana em volta e depois subo, tem a canaleta meia cana que vai até ali, daí eu vou ter no molo assim, daí eu capito e jogo aqui. Daí o que acontece? Daí eu vou ir para me irrigar minhas plantações. Para me irrigar minhas plantações. Uhum. Porque eu, qual o negócio meu? Porque essa ave dessa aqui, então, daí eu porque a água que cai na água que desce, não serve para nada, né? Armazeno ela, para não ser preciso pegar essa água para deixar para descer para outro solo lá embaixo. Você tem que pensar nisso aí também. Ah, tá. Então isso é. Aí já vai aproveitar, mas vai ter isso outro aproveitamento. E essa água não é tão boa igual a da chuva para planta. Porque essa aqui tem muito calcário. E a da chuva não tem. Ah, é pura, a substância, né? Dela é diferente. Uhum. Você pode ver, você irriga a semana inteira com essa água. Um dia que dá uma chuvinha... É melhor. Muda, é, porque é por causa do calcário, né? Essa, na mina tem desse muito calcário. Tem que ter o calcário para tratar ela lá embaixo. Lá embaixo aqui. Senão a água não fica em tratamento. É. É tanta coisa, não? Não é tanta coisa, então é. Então é. Então esse calcário só sai na mina lá em cima que tem. Tô vendo que você plantou uns abacaxi aí na beira? É, esse aqui eu plantei abacaxi, veio lá de Cachoeira Paulista, lá do INPE lá. Ah, veio do INPE? É, do INPE. Tem um rapaz que é amigo do cunhado, casar com a minha irmã. Daí veio passear, daí trouxe pra mim. Que lá isso tem aí é sem vergonha, né? Daí tem uma fazenda lá que tem, que os caras plantaram uma fazenda. Só disso aí que a fazenda, o cara vendia antigamente. Uhum. Esse abacaxi. E aí você nem cuida, isso aí você só enfia o abacaxi no chão e... Aqui? É. Não, vou ver, cuidado. Ah, cuidado só de limpar o mato. Limpo, daí eu jogo cobertura nele também. É. Ah, você calcário joga? Calcário nele, tem que jogar calcário também. Tá, mas por que você deixa limpo assim, sem cobertura orgânica em cima? Aqui? É. Nossa, agora eu vou jogar calcário pra depois voltar de novo. Ah, depois você volta. É que o negócio meu é o tempo. Se eu tiro pra fazer, eu vou fazer hoje, amanhã eu tô fazendo outro, amanhã eu faço outro, amanhã eu faço outro. Entendi. Nunca chega ali. Não dá pra fazer tudo, né? Não dá pra fazer tudo. E aqui, como eu tô começando, não posso pagar muito mão de obra porque eu não tenho dinheiro suficiente, eu não tenho dinheiro de... De giro, tá? De giro, é. É acompanhar todo lugar, aí sim, dá o teu dinheiro que gira, né? Agora, você plantou pitanga aí, como fala, é pocã, é isso? É, pocã. É isso mesmo que eu tô falando? É pocã. Pocã, pitanga. É. Esse aqui? Não é pitanga? Cambuci. Isso? Ah, isso é cambuci. É o cambuci, esse aqui. Ah. É. E o que, que você faz com o cambuci, Nelson? Não, eu tô vendendo pra tu, no projeto meu vendo. Espera. Tá, mas você vende em natura ou você vende congelado? Ah, congelado. Congelado. É, congelado. E agora não tá tendo, né? Não, já terminou a colheita. Faz um mês que terminou a colheita. Ah, um mês. É. Ele fica quanto tempo dando? Ah, ele fica em torno de uns 4 meses. 4 meses dando? Dando, é. Começa, só que você tem que esperar pegar que cai. Ah, é? Tudo disso tem que fazer a colheita. Pegar o que cai? Que cai, você não pode apanhar. Não pode? Não. O que acontece se pegar o que cai? Daí perde o sabor.
Ah, não fica com o mesmo ele sabor. tem que madurar natural, que nem pinhão. Sei, É, tem que esperar cair. cair, é, para ser natural. Você pode até apanhar e coisar, mas não fica aquela correta. Você faz, você congela eles inteiro ou você faz uma massa Eu dele? Congelo inteiro. As Congela pelotas. inteiro. É, da vinha das pelotas. E faço a massa e também para me fazer apanhar A no bolo. polpa, né? É, a polpa, faço também. Então eu coloco a metade a polpa e a metade açúcar. E dou mexida e põe, daí fica na, tipo a conserva. E você consome, não? Isso aí, não, daí pro meu uso. Daí eu faço bolo, faço suco, essas coisas. Tá bom. Pro meu uso, é. Legal. É. Cambuci, confundi bem com pitanga. Agora que eu tô Isso, chegando é. Perto, eu tô vendo é, que não Cambuci. Era. Você falou pitanga, falei mal. Onde é que você arrumou as mudas? Vende fácil aqui, não? Encontra Esse que fácil? Eu comprei aqui pra cá, na Vargem Grande. Encontra fácil. Deve ser encomenda, né? Tem que encomendar. É, mas agora não tem mais. Sei. Agora, porque plantaram muito, agora ninguém... Ninguém quer, tão cortando. Baixou o preço. Baixou o preço. Né? Pessoal, vão passar para jogar mais de 10 toneladas, o cara jogou tudo fora. Que isso. Perdeu. E muitos caracos tá roçando. O cara roçou 2 mil. Cortou tudinho. Ah, mil, não acredito. Daí jogou braquear e fez pasto. Eu não acredito, viu, é, gente? Fruta isso. nativa, maravilhosa. Isso, é. Daí não deu preço. Isso dá licor, isso dá doce. É. Dá... Só que plantaram muito. Agora aqui vai, como vai pôr na atividade como cidade, como se... Vai pôr. Quem tá sabe falando. Atrai alguém aqui, né? É, pra... isso é. Então vai ser. E aí, o que você vai muito. Mostrar mais pra nós? Vai ter o trigo aqui embaixo. O trigo. O trigo é, ó, o diferente. É o diferente aqui. Mais embaixo lá é o centeio, lá que é mais pequenininho. O centeio é mais clarinho ali é, na frente, embaixo, né? Pode... É. Ô, Nelson, você falou que você plantou 5 quilos de semente, é isso? A primeira vez que eu plantei aqui, eu plantei 3,5 kg e deu 100 kg. O quê? Você plantou 3,5 kg e deu 100 kg? 100 kg, é. Então. Caramba! Não. Dá muito? Dá bem. E como é que é a exigência do solo isso aí? Você arou? Aqui eu arei. Tá, você já estava arando com o tratorito ou não? Não, não, só arei com o trator mesmo. Arou com o trator, é. É. E botou alguma coisa na terra? Não, não botei, porque já tá, o solo já tá quase corrigido já. Sei. Porque já faz tempo que eu já venho trabalhando nele. Então... Porque você vai trabalhando, chega um ponto, você vai ter que parar um pouco. Tá. É. Então você plantou na terra do jeito que ela estava, só arada, então, é, só arou. É, só arou, é. Então. Tá, e então, aqui você sabe a altitude que é, mais ou menos, não? Não sei. Vamos descobrir aqui, já vê no celular, já fala qual é a altitude aqui. 730 metros. Então tá dando trigo num lugar de 730 metros de altitude. Eu pensei que precisava de mais frio. É. Mas ele dá bem aqui. Dá bem, é. Mas precisava de mais frio, certo? Ele... Ah, se fosse mais frio era melhor. É melhor, mas só que a altitude que não tá. Ah, né? Tá. Mas certo. Você tá plantando. Tô plantando, é. Tem umas mostarda ali no meio? Tem. Que é? Eu deixei as mostarda pra... Enquanto aqui. Porque aqui tem muito, né? Mas já tinha ou você... Eu joguei três pezinhos aqui, daí essa vara virou espalhou. Um canteiro. Daí espalhou, virou um canteiro. E você come mostarda de vez em quando? Como, de vez em quando eu como mostarda. Refogadinha, é, salada, é, né? Salada, é tudo. Então, a história do trigo. A primeira vez que você fez, você colheu. Você colhe na mão, né? É, na mão, colhida, manual. Com aquele negócio aquele ganchinho, com aquele ganchinho que colhe arroz, isso, né? Isso, colhe arroz, é. Aí você tem que secar ele em algum lugar, numa lona, como é que é? Ou no é, estaleiro? Dá, tem que secar ele. Daí eu peguei, daí cortei ele aqui. Mas só quando o pé já tá sequinho já. Quando ele tá seco, a paia tá seca a também. A paia tá seca, daí eu cortei aqui, quando eu cortei. Daí eu pego, até a iniciadeira do trator. Coloquei no trator aqui e coloquei e bati ele. Você bateu? No trator, já passou no trator, na máquina. Não foi manual, porque antigamente... Ah, tá. Você né? tem uma máquina... Eu ganhei no projeto. Entendi. É, no projeto eu ganhei essa maquininha. Que é pra tirar o grãozinho e limpar da palha. É, da palha, pra tirar da palha. Entendi. E você vai fazer isso da próxima vez vou também? Vou fazer também, é. Eu fiz a primeira vez aqui que eu bati. Uhum. Então aqui tá... Essa área aqui tá com... É, foi 12 quilos. Aqui. Agora tem mais 6 pra lá. Agora eu tô achando que foi mais ou menos 700 quilos por aí. 700 quilos. Pelo que deu outro. Você pode falar quanto você acha que vai pegar o quilo, mais ou menos, não? Ah, eu acho que vai pegar em torno. O trigo pegar uma média de 15 reais. O grão? Ou é farinha a já? A farinha. Ah, a farinha. É. Tá. Agora já o que eu sentei que é melhor, eu vou pegar uma média de 20. Eu calculo uma meta assim. E já a tem farinha. Quem que vai comprar isso aí? Não, já tá vendido já. Vou só acertar o preço. Gente do céu, já por causa tá se eu for. Aqui eu não consigo vender pelo preço. Eu sei. Sendo que esse outro aí não chega a 2 reais o quilo, agora vai pagar 20 reais o quilo, coisa. 10 vezes mais não paga. Não né? paga, então. Já tá, porque aqui eu tenho que já. Um negócio desse eu já tenho que plantar já vendido, que eu não posso fazer. Entendi, pra senão arriscar, vou, né? Não arriscar, não. Então tudo que eu tô fazendo aqui, eu tenho que pegar uma opção pra outra pessoa.
Eu não faço nada sem ter uma... Você não dá ponto sem nó, né? Não, não. Agora só pro meu uso eu faço minhas plantações e planto. É, aí sim, né? É diferente. Legal. Ô Nelson, eu queria mostrar o trigo de perto para as pessoas, né? Vou dar um zoom aqui. Depois não desce o centeio lá embaixo. Tá, depois não desce o centeio. Porque o trigo, ele parece uma grama, né? Na verdade, ele é parente da grama, né? Quem não conhece, da onde que vem aquele... A farinha que a gente come no pãozinho francês, né? E vem aqui dessa planta. Que é uma planta que aqui no Brasil não é muito comum de plantar, porque ela precisa de frio, né? Isso, de frio, é. Diz que, eu acho que lá pro lado do Rio Grande do Sul é que plantava trigo, não, mas, é que né? planta, que a plantação maior não sei é pra se lá. No Paraná também planta. Não, mas é Rio Grande do Sul. Mas a gente importava muito do nosso trigo. Isso, é. Agora o Nelson tá querendo plantar trigo aqui. Vamos ver se pega essa ideia, né? É, vai que essa moda pega. Mas é legal plantar em pequena quantidade isso, assim, é, né? Porque então... você pode abastecer a vizinhança aqui, isso, né? Justamente. O mercado local. É. E não vai aumentando de acordo com o que for. De acordo com o que for, você vai aumentando. Aumentando a plantação. E alguém interessa às vezes? É. E aqui também eu vendo a semente. Você vende. É, aqui o que eu tô vendo aqui mais para me vender a semente. Entendi. Quando eu não vendo lá, é o que sobrar, eu vendo a semente. Então, para me pegar o preço. E se a pessoa quiser comprar, você tem sobrando? Você não, agora o engenheiro teve semana, pegou o que tinha. Não tem mais. Então não tem mais? Não tem mais, já. Então, eu nem vou dar seu telefone, porque não adianta nada, né? Não. Tá bom. Vamos lá no centeio, então? Vamos lá. Tô vendo que nasce uma serralha, que nasce umas coisas aqui no meio, né? Nasce, é, porque a terra tá... Tá boa, né? Plantou uns pezinhos de cebola de cabeça, mas tá meio desanimado pra isso. Ah, mas tá saindo. Tá. Uma cebolinha, cebola de cabeça, né? É isso, é, cebola de cabeça. Mostarda aqui também tá... Nossa, aqui tá de forró de mostarda. Tem muita. Nossa, eu não conhecia mostarda, primeira vez que eu tô vendo. Você nunca tinha visto? Não. Mas essa aqui é a área que você plantou a mostarda? Eu ponhei 3 pezinhos aqui, daí... Espalhou, ele deu semente. Porque daí vem essa pintacilgo, vem muito, vem de que junta a banda de 100. Então eles ficam comendo e fica rodeando e... É. Que bom, né, Nelson? É. Depois eles ficam distribuindo, come a semente, depois sai multiplicando aí. Gente, o centeio tá mais bonitinho, hein? É, mas o centeio se adaptou mais, melhor. Se adaptou mais, é. Olha só, rapaz. Então a melhor farinha que existe de pão é o centeio, né? A melhor farinha. Caramba, e é melhor que a do trigo. Olha que bonito que tá o centeio. O trigo eu acho que... Vamos ver na colheita. Eu acho que ele se adaptou mais. Vamos ver na colheita se ele responde bem também. Isso, né? É. Porque aqui esse é o muito melhor que o trigo. Isso tudo é os agrônomos que deram soprar no seu ouvido. É, tudo são eles. Eu não tô fazendo nada sem... Sem orientação. Sem orientação. Ali do outro lado também é centeio? Centeio, toda essa área aqui. Olha que interessante, aqui tá melhor que lá, né? É. Aqui saiu bonito isso mesmo, né? Isso aqui era pasto? Aqui era canavial. Canavial. É, porque o cunhado meu, daí ele mexia com... Tinha gado, daí mexia com... Ele tinha cana aqui. Mas era pra alimentar o gado, então? Pra alimentar o gado. Essa área aqui pegava aqui de capim e embora, de capineira. Ah, e eu tô vendo ali... Tem umas coisas diferentes, esse daqui eu não estou reconhecendo o que é. É. Aquele é adubo verde. Aquilo é adubo verde. É. A primeira que tem ali para frente, né? Essa área inteira ali. E atrás, o que é? Aqui tá seco ali. Então, é adubo verde. Ah, é o próprio que cresceu. Isso, é. Tá no meio do milho que você plantou? Isso, é. Dá para ter um milho para fazer uma... O milho a gente pediu para fazer uns estudos no milho, para ver como é que se adapta no meio deles. Sei. Você planta a área do adubo verde e vou plantar um milho no meio pra me comer uma pamonha, fazer um tipo assim, né? Certo? Uhum. Não pra com grande consumo, só pra ter uns pezinhos no meio se corresponde. Então, o centeio, você fez o mesmo esquema que o trigo pra plantar, não? Mesmo tipo. Nem não botou calcário nem nada? Não, não. É a terra do jeito que ela tava? É, do jeito que até eu coloquei. Caramba. É. E a primeira vez que tá plantando? É a primeira Essa vez. É a primeira vez. Agora esse aqui é o primeiro, esse aqui é o segundo. O trigo já é o segundo, é verdade. Então agora vi que já deu, já vamos lá. Tá bom. Então é isso. Ô Nelson, que área que tem aqui sua? Aqui é uma média de 7 alqueires de área que eu tenho. 7. É, tem esse matão aqui. Tem esse matão aqui que tá aí em cima. Isso, é. Então, e a área que você usa de plantio aqui dá, não chega um alqueire? Ah, não. Capaz com o pomar, acho que é capaz de chegar, né? Ou não? Ah, não chega. Você acha que não chega? Eu tô achando que vai dar mais ou menos uma hectare que eu uso aqui só. Um hectare dá 10 mil metros, então dá meio alqueire, mais ou menos. Isso, então. É, mais ou menos isso. A meta que eu uso, que dá assim, que vai dar. Aquela cana que você tem, é pra que é que você usa mais? Ali mais é pra fazer quebra-vento, que se fala, né? Sei. Que eu tô plantando ali pra quebra-vento, porque às vezes vem aquele vento frio,
Daí ele, que nem feijão, ele começa a engovinhar agora no frio. E para fazer garapa para os turistas? Isso, é. Enquanto eu corto os pezinhos no meio. Tá certo. Eu vi que o Daniel, quando ele foi cortar, ele não cortou a toceira inteira. Isso, é. Ele tirou algumas para não perder Isso. a função. A cana, se você arrumar uma toceira de cana, se você ir lá de vez em quando tirar uma no meio, duas, tudo, Ela não ela sente. nunca mais acaba. Fica aí 30, 50, 100 anos. Interessante É, agora se você isso. cortar direto, pronto, na Ela dura segunda, menos tempo. até a terceira vez, pronto, já não dá mais. Isso, se você tirar duas canas, passa mais um tempo, você tira, brota, depois você tira, pronto, não acaba Quem mais. que ensinou isso pra você? Isso já veio dos avós meus que falavam. Que É, legal eles isso. tinham as canas dele lá e não cortava tudo. Daí tirava um pedaço de cana dele, nunca acabava, já ficava a vida toda lá. Muito bacana. Ô Nelson, você já teve alguma praga aqui que você teve que combater? Porque você está no orgânico agora, né? E não dá para usar aqueles defensivos químicos. Isso, é. Você já teve alguma experiência de praga aqui? Alguma coisa que começou a atacar a sua lavoura? Minha lavoura? Ah, aqui tem muitas pragas que prejudica bem eu aqui. Por exemplo, fala que mais te dá dor de cabeça. Aqui mais que há um passarinho. É É, passarinho. aqui no trigo os canarinhos. Na hora que grana. Nossa, aqui juntou muito. Tá, vou Ixi. vir agora na segunda. Se chegar um ponto que foda, eu vou ter que parar. Porque é um passarinho que não tem Mas ninguém. escuta, não tem jeito de botar espantalho. Sabe Não aqueles. tem jeito. Você já tentou aqueles. Como CD que a turma bota e que fica girando assim? Você já viu? Fica pendurado Sei, uns. justamente, sei. É, não tentou fazer aquilo lá? Não tentei. O único jeito é fazer uma estufa. Plantar na estufa. Daí dá. Daí dá, né? Dá. Porque aqui juntou muito, essa área aqui, que era aqui. Ou senão tem gente aqui o dia Eu inteiro. vim aqui, batia nele, ele descia lá, ele se acostumou com a gente. Ele chega no pé seu Ah! aqui, chega no pé seu. Ih, É só não cara! deixa pegar. Só não deixa É, pegar. você vai aqui, bate e pá, desce ali. É os Daqui a pouco canarinhos da volta. É, a terra, não? única até que eu tive pensando esse dia, eu vi passando um cara lá na. É, que esse cara que tem aquela águia que vai no, no, que Ah, fica que na rodoviária lá, sei. na Pra aviação, fingir que é né? uma águia. Não, comprar daquela me pôr aqui, tá 5 mil, 5 mil e pouco a coisa daquela. Peraí, que é isso? Eu não tô entendendo. Aquela ave rapina. Que leva em aeroporto para espantar o pombinho. Ah, tem uma ave de rapina aqui? Não, pensei de arrumar aqui. É. Mas vem isso? Como Vende que é? Mas e qual. nas aeroporto lá, tem para espantar a curva da. Mas aí o bicho não fica aqui, ele vai viajar, ele vai para outro O canto. que Não... a. Ah, essa águia que você está falando. Não, não tem, daí vocês vendem ela. Que não foge, Não não foge, ele é fica na a. região. Fica adestrada ela, pronto. Ah, é Adestrada, adestrada. é. E se você botar barulho de gavião aqui, assim, faz uma gravação? Tô fazendo, falando umas loucuras aqui, talvez dê certo. Né? Então a Porque turma mandou eles. fazer de madeira um avião daquele e põe um coisa pra subir nele. Isso, é isso que eu pensei. Isso, é. Vamos ver. Mas eles costumam. Se a gente põe espantalho, primeiro 2, 3 dias, 5 meses, depois pronto. Você põe até cedo no espantalho. O bicho é igual galinha, sem Sim, vergonha. então aqui eu venho bater palma, tocava e sei lá. Daqui a pouco eu saí que eles voltaram tudo Tava atrás. tudo É, porque atrás. eles costumam, só falta pegar eles. O passarinho é o É pior, então. canarinha. É o canarinho da É terra, né? canarinha na terra, muito, aqui tem muitos. Muito, muito, muito. Eu lembro, eu, quando eu morei aqui em São Luís de Paraitinga, aquilo ali era. Forrava de 200, Então, assim. aqui um tempo não tinha, que a turma usava pra caçar pra vender, né? É. Agora a turma virou o contrário, agora todo mundo aqui tá preservando. Tá preservando? Preservando, é. E é muito lindo mesmo. É. Não tem jeito. Mas, ó, Então, Deus ajude que você consiga achar uma solução para isso aí, E viu? tem as lagartas na terra também que. As lagartas também. Também tem. Mas a lagarta você tem alguma coisa que você coloca? Algum líquido? Não tem também. Lagarta da terra é o quê, assim? É só lagarto biscoito. É um tipo Mas ela come a folha. É, come a folha. Dá pego no pezinho, quando você vê o piato, daí morre a toceirinha inteira. Ah, ela come Embaixo, é. embaixo. É Por isso embaixo. que você fala que é da É terra. da terra. Então, ó, muitas pessoas vão assistir esse vídeo. E aí, eu quero ficar com o seu número porque talvez alguém vai dar alguma solução para você. Porque eles costumam nos comentários, eles costumam dar Dá uma solução. solução, né? Outras pessoas que passaram por esse problema, Dá para esse né? problema, né? Então, quem souber, essa lagarta da terra e os canarinhos Da terra. da terra que tá comendo os grãozinhos do milho. Do milho não, do Do trigo. trigo e do arroz também que eu planto. O arroz também. Como é? Porque eu planto arroz também. Tá. Então, coloca aí okay, a experiência de vocês para dar uma força aqui, pô. E a maritaca? Dá atraca no milho também, bastante. Muito, Muito, né? muito. Só que daí tem que plantar o milho meio e até o máximo outubro. Se plantar novembro, dezembro, ela vem e come tudo.
Ah, É. tá. Plantar antes, É, tem que então. plantar antes. Você plantou antes, não tá sendo o problema dela. Tá. Porque durante esse tempo, daí quando chega, supor que você plantar em outubro, ou novembro, daí quando ele chegar começar a granar, daí tá na época já tirou o filhotinho, tá? Pra alimentar o filhotinho. Daí Tá. Eles vêm o bando pra alimentar o filhotinho. E o jacu não ataca aqui também, não? Ataca bem, mas não é tanto. O jacu não é tanto, não é né? tanto, não. E se deu uns pantalhos, você tá jeito nele, que ele é meio arisco, ele não é muito. É, o jacu é mais arisco. É mais arisco, é. Porco do mato não bate aqui? Não bate aqui, não tem. Nunca viu? Não, aqui, aqui não. Sorte sua, porque aquilo lá quando vem, acaba com tudo, né? É, se você serra pra lá, parece algum. É. Se você serra pra cá, aqui tem. Eles reviram tudo. É, eles reviram tudo, então. Ok. É. Você ia mostrar alguma coisa pra lá, não, que tá? Eu não lembro o que que era. Ah, a horta. A hortinha. É, vamos uma, lá. Tem um adubo verde aqui também. Ah, você quer mostrar? É. Vamos lá, adubo verde então. Mas você sabe o nome desse adubo verde? Qual que é, não? Aqui, uma coisinha faz aqui. O que, que é? O que, que é isso aí? Isso aqui é a lagartinha que eu falei. Ah, essa aí. É, vamos ver se você consegue achar ela aqui. Achei. Aí, ó. Nossa, tá ali mesmo. É essa que faz o problema aqui, ó. Aí, ela corta. Eu já vi esse bicho. O único jeito que eu tiro, eu mato um pouco. Eu vou ver. Você mata com a mão? É, não, eu pego, depois eu tiro e mato a enxada nela. Não, se você conhece onde ela tá, né? Não, não, porque tava quebrado. Quando tá recente, cortadinho, pode só fazer assim no pé, que ela tá aqui. É, tava caído os galhinhos. Aí, ó. Né? Quando tá bem recente. Porque agora quando tá seca, porque já mudou. Ela vai cortando, ó. Ela corta aqui hoje, amanhã tá lá, depois tá lá, ó. E ela não fica de bando, não? É sozinha? E não, ela aqui tá sozinha, mas ela fica com bastante, né? Ela vai aumentando. É. Aumentando. Eita. Porque de cada uma solução aqui, você vai ter que mudar de plantio. Fazer outro tipo de plantio, tipo, porque daí não é o que ela... Daí dá tirar... É. É. Aqui deu uma vez, deu muito no caramujinho. Deu? Deu, bastante, muito. Aquilo lá também é ruim, né, de tirar? É porque tinha horta, porque daí ataca muito o repolho, né? É. Daí eu não plantei mais, daí ela morre. Daí ela morre porque não tem... É, vive daquilo, é. Cada plantação tem sua praga. Tá certo. É. Então é isso. E olha que a sua plantação é pequena, né? É. Se fosse grande, então aí que dava mais ainda. É difícil. Daí você tem que ir mudando. Tá certo. Então. É, eu acho que isso é uma boa solução, você variar, né? É, a solução minha que eu vario. Uma época eu plantei arroz aqui, uns 3 anos seguidos aqui, essa parte aqui. Uhum. Daí ela começou a atacar muito, essa unha. Essa lagarta da terra. É. Então eu peguei e parei. Daí ela morre, porque ela não tem aquele. Ela não consegue sair daqui lá na. Na ela não tem essa. Ela fica aqui esperando. Olha que eu plantar ela. Aí ela vem. É, então ela não tem essa engenharia. Por enquanto, essa se tivesse, não, daí era meio complicado, né? Então ela não tem. Aqui era inhame, eu tirei o inhame e plantei. Aqui era tudo inhame? Inhame, é. Essa parte aqui. Por isso, a inhame é uma cultura boa, né? Porque é bom, né? Não tem muita praga e não tem muito... Você sempre tem um besouro que sempre fura. Ah, é? É, tem também. Então, eu não conheço esse adubo verde aqui. É, esse aqui é o nome desse aqui que chama de feijão de porco. Ah, feijão de porco. É, feijão de porco esse aqui. Então... E como é que você vai incorporar então, isso na terra? Ou vai deixar então, em cima? Então, esse aqui é para tirar para semente. Ah, semente. Porque agora eu vou tirar para semente e depois eu vou fazer os... Então eu vou vender. Lidar com a terra. É. Vai vender. Porque aqui eu vou montar um banco de semente aqui. Ah, é? Vou, é. Uhum. Então o sonho meu é montar um banco de semente. Agora eu tô vendo que aqui no meio nasceu esse almeirão roxo. Isso, é. Nasceu selvagem, caruru. Almeirão selvagem. Assim. Nasceu, esse aqui é mato de mango, erva macaé. É. Não sei como você chama. É, isso mesmo, mato de mango. Tem erva de São João. É. Tá cheio de coisa aí. Aqui... E você deixa crescer? Qual é? Esse aqui é caruru que eu chamo. Caruru, é, isso. É. Não, esse aqui não... Só não. Deixa só o almeirão, que é... Agora esse aqui saiu aqui, que não tem como cortar, mas ele não é da... Não é o que você queria que saísse, é, não. É, isso é. Mas só que eu tenho que manter uma área desse aqui, dele aqui, ó. Você tem que? Tem que ter uma área. Vocês dizem enquanto reserva uma área num canto desse aqui. Por quê? Porque é pra me atrair as abelhinhas pra vir fazer o polo das flores. Ah, é, daí polinizar. É, polinizar as flores, as plantações aqui, tem que... Tá certo. Aí você vê as abelhas ali, ó. Já sim, ali, tem uma mangava ali. Uma é. Mangava, é. É. Então tem que ter essas... Olha lá. A mamangava tá ali. É. Uma coisa puxa a outra, né, Nelson? Então eu preciso desses... Muitos insetos eu preciso dele aqui. Uhum. É. Escuta, você não usava essa erva macaé aí?
esse mato de mango para remédio? Não, meus avós dizem que usava. Diz que usava? É, falar que usava. É. Você não usa pra, usa, usava, não usa. É. Você não usa esses remédios do mato algum? Não, só usei esse dia para fazer chá. Para chá, para fazer uma, um tipo uma não sei, uma pasta para me passar na laranjeira. Então, eu usei. Ah, é? É. Que a agrônoma que ensinou também? Que ensinou, é. Aí você põe um tanto de produto e passa nela, pra, quando você poda ela, para passar, que a mesma coisa que fosse a pomada, curar a ferida, gente. Sei. Como se fosse. Mas tem mais alguma coisa ou é só essa erva? Ah, não, tem muita coisa que você põe num coisa. Ah, tem mais coisa. É, daí você faz um chá de 5 litros esse aqui, você põe esse, põe massa de mango, você põe várias coisas junto. Oh, mas é tudo mato? É tudo mato de chá. Tudo mato de chá? É, erva citeira, vai pôr no chá. Ah, conta massa pra de... nós, fala mais é. Como que era, você não lembra as plantas? Daí não, daí pediu, daí coloquei esse macimão, põe aí aquela bordo, certo? Bordo. Coloquei aquela ervicideira, fizemos um chá de 5 litros. É. Daí coloquei 50 litros de terra vermelha coada, de barranco, bem vermelha. É? E mais 50 litros de aquela coisa de curral. Esterco verde. Verde no curral da cocheira, com o serrapo, 50 litros. Daí fiz aqui um monte. Daí dei uma misturada e fui colocando. Coloquei 5 litros desse chá. Daí moí, coloquei mais 5 quilos de cinza. Mais 5 quilos de calcário. Mas pra que é isso aí? Qual que era a doença que é bom isso aí? É pra... Quando você poda a laranjeira, com o poder ali, eu passei no coisa pra curar as feridas e conservar o tronco dela. Que precisa de uma vitamina no tronco. Eu entendi, pra não ficar aberto o negócio. Isso, é a mesma coisa de nós, que corta um dedo, bom, passar o remédio, não é largar sem curativo. Tá, é um curativo, é, né? É um curativo, é. Entendi. Daí como é que, daí vai dar melhor, vai se sentir mais bem. Tá, porque ali aberto é lugar pra entrar outros bichos, né? Justamente, é. Que legal. É isso, é. Agora, ali atrás tem uma outra planta, aquela ali. Tem, essa é grutalária, que chama. Ah, aquela lá é grutalária. É, e tem atrás, tem o aquele feijão guandu. Tem um guandu que eu não estou conseguindo ir lá, ver. Quiser ir lá ou... Não, não precisa. Eu queria saber como que você usa a crotalária e o guandu. O que é. Que é? Qual que é o uso que você dá? Então, esse aqui é o adubo verde. Que deve ser, quando eu tiver 50% de flor, deve ser, passa a roçadeira. Passa a roçadeira e planta, deita. E planta no meio. Planta no meio. Daí vai ser o adubo. Mas tanto o feijão de porco, a crotalária e o guandu é o mesmo sistema? Mesmo sistema, é. Tem uma hora que você roça, deixa em cima, daí você abre só os buracos que você vai plantar. E aí plantar. O que você quer plantar aqui nesse lugar? Nessa área aqui? É. Ah, essa área aqui, na hora que eu vou ver o que eu vou fazer. Na hora você vê, né? Na hora que eu vejo. É o que tiver aí. É porque eu tenho vários, sim. Tem o teu inhame pra me plantar aqui, tem o milho, tem o feijão. É o que tiver na época. Vai na época mais ou menos, né? Mas agora esse aqui é semente. Esse aqui não. Ah, o feijão de porco você vai vender isso, a semente. É, vender semente. Não, para mim, aumentar a minha plantação. Ah, você vai aumentar. Porque eu quero fechar tudo que dou. Se der tudo certinho, eu vou parar de mexer com a compostagem, que a compostagem tá muito difícil para mim. É mesmo? É difícil a compostagem para mim fazer, é difícil. Por que a compostagem dá muito trabalho, é isso? Dá muito trabalho. Porque daí eu tenho que pegar no curral da turma, não tenho esterco suficiente. Ah, entendi. Daí quando dá aquele tempo de chuva, chove a semana inteira, que é a chuva de semana, né? Uhum. Daí eu vou lá buscar, porque tem que ser molhado, né? Então eu busco lá, trago e montou. Então eu pego o trator e põe esse lado dele, eu pico os capinhos. Tá, então você está preferindo ver se faz tudo na sua propriedade. Esse aqui é bem mais fácil do que eu fazer. Sim, do que buscar esterco, né? É, buscar esterco, é. Tá. Daí eu vou lá, e é mais trabalhoso de fazer. Tá. Mais trabalhoso. E banana, você não planta banana? Porque banana é muito fácil também, né, de cuidar, não é não? Não, banana eu plantei bastante lá em cima. Tem um botãozinho lá pra cima. Ah, não é bananal. Esse que eu vi aqui. Você tem um bananal lá, então? Mas lá em cima, é. Cuidava muito. Mas depois parei com a feirinha lá, daí eu abandonei. Ah. Não tinha mais pé de banana pra cá, abandonei. Mas fica pro gasto, pelo menos, né? Ah, não. Fica pro gasto. Fica pros passarinhos. Porque banana a gente come, dá pra... Isso. As galinhas também comem, come, porco, é. Tudo come, tudo, né? Tudo come, é. Então, abóbora, você planta? Planto também, é. Mas tem muito... Ataca minha abóbora, né? É? Gente, parece que aqui tem muito bicho que come as coisas, hein? Muito que come. Aqui tem, plantei uma abóbora ali. A mata é perto. Plantei elas que coisa dá mais em torno uns 2 mil quilos. Daí o bicho comeu quase tudo. 2 mil quilos? É, 2 mil quilos. Só que eles comem a metade e já perdeu o resto. Tá. É, tem muita paca. A paca. É pra que a paca vem no pinhão, né? Vem no pinhão, daí foi na abóbora. E já pega na abóbora também. É. Como não pode matar... O que eu fiz? Daí eu tinha que parar, daí mudei outra. Aqui você vai mudando. Daqui eu vou mudando. Pra ver qual que... É, então, é. Fica bem aqui. E combater com o bicho não pode, então eu já vou mudando. Dá dó mesmo, matar, não tem jeito. Abelha, você não pensou de botar?
aqui no coisa? Sim, fazer? Na propriedade. Não, já pensei, mas só que é muito tentar. Não vou chegar lá ainda, mas tem muita coisa pra fazer. Ainda tem outras coisas na frente. Tem muita coisa, tô fazendo os mais. Porque no meu laranja precisa ter aquela abelha sem ferrão. É bom, já, né? Arrumei as caixinhas, agora parto pós abelha. Uhum. Eu não tô tendo tempo de ir lá tirar ela. Tá. A caixinha eu tenho. Beleza. Não, aqui tá muito pra mim. Você quer mostrar mais alguma coisa pra nós agora, Nelson? Ou você quer ver lá se tá boa a pizza de inhame? Acho que nós vamos ver a pizza lá do panecado. Você que sabe. Se agora eu já meio que perguntei tudo que eu queria. Então vamos lá. Vamos lá? Vamos lá então. O que você quer mostrar depois pra nós, que depois que a gente comer a torta? Depois nós vamos pensar. Depois você vai pensar? Nós vamos passar na hortinha lá de uma vez, você já faz. Ah, já tem a hortinha. Já tá no caminho, né? Esqueci da horta. Vamos lá então. Vamos na horta lá. Nossa, porque eu fiz as camadas, tá aparecendo ali, ó. O que vai no chão é o esterco? Primeiro foi o capim. Foi o capim, depois foi a camada. Vamos supor, você faz, põe carreta picada, põe duas carretas de capim ou de esterco, duas de capim e de esterco. Daí faz 3,5 de largura, o comprimento não tem tamanho. Né? O que você faz? Mas essa carreira que você fala é de comprido assim, não é cobrindo o esterco por cima com o capim? Por exemplo, você põe uma plasta de esterco no capim? É uma camada de esterco, depois põe uma camada, outra de capim, esterco, capim, vai. Entendi. É. Fica igual um bolo, né? Isso, é, sai pondo as camadas. Uhum. Daí... Vou filmar na mão que é bonito. É. A mão do agricultor, né? Isso, é. Com a terra. É. Então, o que é o problema aqui? Você fala, fica essa altura, é que abaixou, ela fica essa altura mais ou menos aqui, ó. Essa altura. Daí você tem que ver, vai a média de 90 dias pra compor. Aqui. Daí você chama uma vara de vergalhão grande assim e finca aqui. E conta 10, até 10. E tira e põe a mão. Se tiver quente, não tá pronto ainda. Não tá, porque esse aqui dá uma média de 80 graus de caloria, mata tudo quanto é bactéria. Por isso que é melhor esse esterco aqui do que o do curral. Se tiver do curral, põe na plantação, mas ainda tem. Agora esse aqui já. Daí você. Tá, quando já... esfriar, daí pronto, já pode usar na planta. Okay. É. Só que essa aqui, esse um aqui eu fiz diferente. É, você fez uma. Coisa diferente. É, esse aqui é diferente. Tem as raizinhas que essa. Esse aqui eu fiz diferente. Por causa do. Daí eles me deram a dica da. Isso aqui. Dessas coisas braquiadas. Daí no projeto meu, daí eu roçando aqui, daí eu posso fazer compostagem essa braquiada. Eu fiz no projeto meu, daí eu roço. Olha lá, pode ver que tá uns montes lá, né? Uhum. Eu rastelo lá e faço. Porque é. Do capim lá. Fazia do capim antes. Daí mudei porque esse aqui. Tem mais... Do capim na pia, você tá falando? É fazendo na pia lá, grande. Agora eu faço da braquiária, que a braquiária tem mais nutriente. Tá. Porque são ricos de... Uhum. Essa folha. Do que o capim. O capim tem menos. Porque a plantação, quanto mais nutriente tem, melhor pra ela é. Ah. E a braquiária tem mais. Você pode ver, com a vaca, você vai dar uns 15 quilos que a ração pra comer, né? E da braquiária, você vai ver que a vaca passando no pasto, não passa mais que 5, 6 quilos. Porque vê como é que tá, ó. E o capim não tem menos nutriente. Interessante, né, Nelson? É, interessante. Ô Nelson, o capim que você coloca aí pra fazer a compostagem é picado. É picado, que é capim lá, capinzão lá. É. Mas só comparei, fiz da braquiária aqui, que a braquiária tem mais. Tá. Mas você viu diferença já ou não? Você já usou ou não? Não, tá só na. Tá. Ah, por enquanto você. Na mente. Tá. Na mente. Mas na pesquisa não deu pra me perceber. Não deu nas práticas. Mas só que que essa folha aqui tem mais rico em proteína do que o capim, né? Sei. Você vai ver, o gado vai comer 15 quilos de capim para valer 5 desse aqui, dessa folha. Tá. E a plantação precisa da proteína. Isso aí é a sua cabeça que tá falando, né? É a minha cabeça que tá. Eu falei, mas então, eu picar o capim tem menos proteína. Agora a braquiária tem bem mais, lógico que a compostagem disso aqui vai ser mais. E a plantação precisa da proteína. Vamos ver o resultado depois. É, isso. Só isso que esse solo aqui já faz tempo que eu venho trabalhando com ele. Então feijão aqui, fosse ano para ter feijão aqui, essa parte aqui, ano passado, feijão. Que você já tá. Uma parte que deu mais ou menos, já não deu quase nada, porque já cresceu muito. Daí ele tá. Então agora tem que parar. Já, a terra já fez o. E aqui já vem trabalhando com calcário, essa compostagem. A primeira vez que eu fiz aqui, eu joguei calcário e fiz. Joguei a calcário, areia, joguei calcário, passou 90 dias, daí fez o efeito, areia de novo. Joguei calcário, coloquei 5 centímetros de compostagem nessa vaga inteirinha. Nossa. E passei sorradeira e plantei. Deu plantação. Eu plantei, plantei 800 gramas de feijão, deu 150 quilos de feijão. Que isso? Eu não acreditei. Muito, né? Muito feijão. Mas também na várzea, com composto, né? Só que eu plantei ele sozinho, feijão sozinho. Sei, só o feijão. Só o feijão. Então eu plantei ele, plantei 800 gramas, deu 150 quilos. Daí o engenheiro agora falou pra mim que é capaz de dar numa arinha pequena.
Não, a compostagem é boa mesmo, aprovada, é, né? Então. Só que aqui agora tem que parar, porque daí já não dá pra não dá mais, daí começa feijão, dessa altura o feijão, daí deu só aquelas banhinhas, deu um crocinite. Ah, então é? Tem que parar, que já só tá corrigido aqui. Sei. Então agora eu tô parando. Você vai plantar outra coisa agora, né? É. Agora tá no trigo. Tô no trigo. Mas então se só já tá corrigido, já não precisa mais de eu estar pondo mais, porque já tá pronto. Né? Já tá, você chegou. Vai pondo um dia, pede pra parar, né? Para, é. Tá bom. A plantação já tá pedindo, que já tá ótimo. Porque daí vai crescer e não vai dar fruto. Por que que você não chega mais perto do tronco do cambuci ali? Com matéria orgânica, você deixa limpo ali embaixo. Aqui? É. Não, agora eu vou... Porque eu tava colhendo, agora... Ah, porque você tava colhendo, então você precisava ver limpo ali? Isso é limpo, é. Porque pra apanhar limpo é melhor, porque se ficar muito material, pode ter algum aquele negócio de bicho enrolado, eu tenho medo. Ah, o bichinho enrolado? Isso, é. E tem muito aqui. E eu pensei mesmo. Tem muito. E qual bichinho enrolado que tem aqui? Cascavel. Cascavel tem muito? Tem muito. Urutu já tem menos, mas cascavel tem. Cascavel tem bastante. Você pode passar a tarde aqui nessa coisa que você vê passando pra baixo na estrada. É? É. Passa, atravessa a estrada? Atravessa a estrada, em cima, atravessa. É. Legal. Então, agora... Legal. Agora eu vou. Eu podão, vou botar tudo de novo no pé dela. Eu volto quando chegar a colheita, eu tiro, que eu tenho medo. Uhum. A dona Agostinha ficou assustada de eu falar eu legal. Chego, fala legal ver as mas cobras cobra passando. Faz parte da natureza, mas gente. O bicho é, eu tenho pavor de cobra. Então, aqui eu tenho os insetos que eu não posso. Tem que conservar. Pois é, aqui. Tem que conservar. O marimbondo eu não posso matar nenhum. Tem as casinhas, mas tem um passarinho que vem e tira. Tem uma casa ali, então o passarinho vem e tirou. Então tem como as coisinhas. Manimbona não posso coisar, tem essa joaninha. Porque o manimbona é pra não ter aqueles insetinhos que mordem a gente, cara. Uh-huh. Borrachudo que chama, sei. Né? Então ele é o predador que é borrachudo. Ele controla? Ele que é o controlador. Interessante. Então, não sabia. Então ele que controla. Então tem uns insetos aqui que eu não tenho, que é parceiro meu. Então o manimbona eu não mato de jeito nem pensar de matar aqui. Então ele é um controlador. Tem aqui a joaninha que pega os pulgões das plantações. Então tem vários bichos aqui que eu não posso... Agora a minha é aquela lagarta lá, né? É, aquela lá não, né? É. Tem que encontrar uma utilidade para aquela lagarta. Isso, é. Gente, olha que linda. Tá bonita a alface, né? Gente, que alface. É romana. Alface. É romana essa ou lisa? Não sei da qual lisa. Que é. É lisa? Lisa? Esse aqui é o repolho. É o repolho. E ali tem uma cebolinha. Ah, aqui é couve-flor. Aqui é couve-flor. Aqui tem couve-flor. É. Pra frente tem a cebolinha. Tem um giló no meio aqui na minha horta. O giló, ele sai agora no inverno pra você? Aqui fica meio parado. Fica meio parado, né? Então. É. Ali tem tomatinho. Aqui tem um alho de... Tá plantando esses dias agora. De... Ah, é aquele alho chato. É, esse é, fica o ano inteiro aí. Como é que você chama esse aí? Eu chamo de alho do ano inteiro. Alho do ano inteiro. É, todo ano. E aquele ali embaixo é alho mesmo? É alho mesmo, é alho. Você planta o alho em alguma época certa do ano ou não? Aí eu planto mais em tipo, é maio. Maio? É, maio. Você não segue aquele dia de São José, nem Semana Santa, não. Sexta-feira, não, não, né? Não, só sigo, não. Aí, só que eu planto, eu subo da parte de fevereiro até julho. Dentro desse tempo, o dia que der a oportunidade, eu tô plantando. E segue lua, não? Sigo, daí eu planto segue. Na minguante, é. Sempre na minguante, né? É sempre na minguante, porque a nova sempre ela abre a... Ô, meu, qual que é a hortaliça que a gente pode plantar no inverno? Azedinha, essa aqui. Couve-flor, né? Tem aqui, ó. Brócolis. Tem azedinha aí? Tem. Ah, azedinha. Ela tá aí no meio. Ah, verdade, a azedinha tá aqui, ó. Qual que é azedinha? Azedinha é essa aqui, ó. Vem aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa aqui é azedinha, ó. Tá vendo? Isso é azedinha. Vamos comer uma, né? E o alface, ele gosta de frio? Alface gosta, né? É, o alface agora, essa época, é a época dele. No verão, se você plantar ele... No verão ele não sai. Ele só cresce pra cima, só vai crescendo pra cima, não sai. Tem, a maioria das hortaliças é nessa época que planta, nessa, né? É, nessa época. Na época. Agora, e essas poncã lindonas que você tem aqui, cara? É, aí. Olha que beleza, gente. Esse ano não consegui arrumar comércio, pra ele tá caindo. Esse dia tá forrado, que já aconteceu bastante. Não consegui arrumar venda pra ele. Você não conseguiu arrumar venda? Não consegui. Mas então vende pra mim já. Eu já levo já um pouco. Não, tô falando sério. Eu quero, já levo. Então, Nelson... Aquele dia a minha netinha veio comigo, né? Sim. Ela falou pra mim, ela veio e foi embora ontem. Sim. Ela falou pra mim, se eu viesse aqui na sua casa, eu quero pra mim não esquecer de comprar as pocãs suas. Ah, certo, isso. Então.
Aquele ela veio e ficou só aqui, né? É isso, ficou só aqui, é. Você pode aí pegar, sei lá, pra mim, uma, pelo menos umas duas, três dúzias aí. Pra do Gustinho, não sei quantos. Ah, pra mim umas duas dúzias. Umas duas dúzias. Então pode colher cinco dúzias pra nós. Nós quer comprar, viu? Agora veio a engenheira teve que ir, daí ela levou um saco cheio pra doação. Uhum. Esse dia... Daí tinha, porque dá dó, né, Nilson? Fica dó. Perdendo. Daí fui em São Luís lá pra doar no hospital, mas quer que leva lá, daí é difícil pra mim. Uhum. Se viesse buscar aqui, falei, vai buscar lá. Vai aquilo. Buscar, né? Daí eu ajudo pra apanhar aqui, né, 200, 300 quilos, né? Agora pegar aqui, apanhar e levar lá. E você apanha só com a tesourinha, né? Só com a tesourinha, porque dá dura mais. É. Você apanhar na mão, com uns 3 dias começa a apodrecer. E com a tesourinha dura 15 dias, 20 dias. Mas apanhar com a mão não estraga a laranjeira? Não é bom, não. Tesourinha é melhor. Tesourinha é melhor. É melhor também. Mas agora, essas então, que apodrecem, por que você não joga no composto? Não posso. Por quê? Porque daí tem o bicho da laranja. Ixi. Então, o correto é eu pegar essa laranja que tá aqui, eu tenho que tirar e jogar em outro lugar. Porque daí tem o bicho da laranja, fica no pé dela e torna isso. Daí começa. Daí o bichinho dá a mosca, bota na laranja de novo, você vai. Eu entendi, é pra cortar o ciclo desse bicho, é, né? É isso, pra cortar. Tá. O correto meu é pegar essa laranja aqui, o ano passado eu vim de quase tudo mesmo, que caiu, pegar e tirar, não pode deixar aqui. Tá bom. Agora eu tô tirando, que é muito, se eu for tirar, tem que tirar do saco, jogar fora. Caramba. É. Então ela acontece, daí cai no chão, a lavinha transforma em mosca, a mosca vai, daí vai aumentando. Sei. É. Ô Nelson, eu tô vendo que você tem transagem aqui, né? É transagem, é. Transagem você chama? É transagem, eu fiz, não, nós fizemos chá dela também, colocou no botou meio. Também no não negócio, é, no remédio? Isso, Mas você lembra se usava isso aí quando você morava em Cunha, a turma usava de remédio? Eles usavam lá, agora não... Né? Você não sabe por que é? Não sei. Você não é muito de remédio de mata, então, não, né? Não, não sou muito, não, de remédio de mata. Mas a saúde sua é boa, não? A minha é normal. Normal? É. O que é uma saúde normal? Saúde normal toma remédio ou não toma? Quase nada, né? Quase, só, né? Só seguia diabetes minha, esse tempo atrás, deu uma subida um pouco. Dormi 18 horas por dia, mas depois, depois voltou normal. Foi excesso de açúcar, fazia doce. Ah, você comia muito doce. Muito doce. Quando começa a dormideira, é sinal que a glicemia tá alta, né, Isso mesmo? É alta. Daí foi, daí que eu fiz. Daí fui pra Jacareí lá no doutor, já fizemos um check-up em mim lá. Daí. Jacareí? É, porque minhas irmãs moram pra lá, né? Tá. Eu tenho 4 irmãs que moram lá. Daí fui pra lá. Daí fiquei. Ô Nelson, mas você não diminuiu o açúcar? Daí fiquei um mês pra lá. Daí você quer um remédio ou quer uma dieta? Falei, quero uma dieta, passou a dieta. Fiz um ano e meio, quase morri de dieta. Quase morri? Daí cortou o açúcar, tudo que eu mais gostava. E um churrasquinho com a carne bem gorda. Tirou. Mas o churrasquinho é mais por causa do colesterol, é, né? É, do colesterol, é. Porque daí o colesterol também começa a subir. Certo, já fiquei aborrecido. Certo. Mas a saúde melhorou? É, daí vai vendo. E você conseguiu fazer? Vai vendo. Foi um ano e meio, fiz. E diminuiu metade do comigo que eu gostava de comer bastante. Diminuiu a metade. Quantidade? A quantidade. Aí comi dois pratos mais ou menos. Passei a comer um só que eu como hoje. Um ano e meio. Agora passou de um, já começa a doer a barriga, o estômago. Já. Daí cortei. Daí a carne passou, você dá uma cozinhada com um pouquinho de alho. Dá uma cozinhada a carne lá com peito de frango. E põe um pouquinho só de óleo, bem pouquinho. Certo? Eu coloquei aqui um pouquinho. O café eu tomava uma média de 1 litro de café por dia, 1,5 litro de café. Passei a tomar um copo. Com leite ainda, porque coloquei adoçante lá, meu Deus. É horrível, né? É, daí coloquei, daí passei. Daí fui um ano e meio. Mas depois de costume com adoçante, né? Daí fui lá, medir lá, sossegado pra ver. Daí veio pra 87. Agora você tem que tomar pra subir, senão você fica, tem que tomar pra subir. Pra, você para que você der. Voltei, agora tá a média de... Não, tá meio alto, 120, 110, 120. Tem que segurar o açúcar. É, isso é certo. Não, agora tô normal. É. Agora eu não aguento subir um morro desse aqui, ó. Então eu tinha que ficar. Você não aguentava subir o morro? Não aguentava subir o morro desse aqui. Então eu tinha que subir de moto. Eu não saí da minha moto, tinha uma moto aí, não saí de cima, é a mesma coisa do puleiro. Que isso, gente. A gente vai se acabando e não percebe, né? Não percebe. Daí fui. Agora tô beleza. Agora tá bem. Tô. Tô com o regime depois desse castigo. Depois do castigo, é. Bom, vamos lá comer essa pizza. Né? Vamos lá. É gato, né? É. Tá bonito, esse pé de fumo aqui, hein? Sossegado. É velho? Tá com cara mesmo. É, tinha liso aí. Mete um dedo na gente, cara. É? Eu tenho aquele meio cinzinho que era bonito. Como tem bonito o velho aí?
Passar longe então do gato. Então esse aqui é compostagem também. Esse aqui eu coloco no... Que é esse? No canteiro de... É um fermento, tipo? Esse aqui é barrigada de peixe. Barrigada de peixe misturada com farelo de arroz, palha de arroz. Palha de arroz. Que limpa lá. Mas você tá esperando ela fermentar aí pra colocar lá, não? Não, já tá pronto. Agora só pôr no canteiro. Então, mas isso é pra ajudar na compostagem, pra acelerar? Pra que serve isso aí? Isso aqui? É. Porque a barriga do barrigado do peixe é cheia de proteína, que ele come a ração, né? E você coloca aqui e é o que a planta precisa. É melhor que aquele compostagem que tá lá, esse aqui é mais... Tá, mas isso você coloca no meio da compostagem ou você... Eu coloco no canteiro, porque esse aqui é pouquinho. Ah, você coloca já direto no canteiro. É, eu faço canteirinho de verdura, eu coloco ele, porque tá pequena, né? Tá bom. É. Legal. É de um tipo, né? Pra não jogar a barrigada fora. Então aqui é um tipo que eu tô pra mim aproveitar os... Aproveita tudo. Mas é do tudo. Peixe seu mesmo? É daqui da empresa. Ah, você tem o que? Uma tilápia aí? O que é? O pior é que agora a barriga já tá aceitando alguma coisa mesmo. Nelson, antes de entrar, isso aqui, como é que você chama? Ah, esse aí eu chamo de... Não é pra amarrar? Você tira os fios pra amarrar? É pra amarrar, isso é. Então na época da feira ele tá exigindo pra mim lá amarrar uns feixinhos, cara, de cebola, essas coisas que você... Isso é tudo orgânico, né? Isso já tinha em Cunha, não? Essa coisa aí? É. Tinha. Tinha já. Lá tinha. E você não lembra o nome que chamava isso aí? Tinha um nome, não tinha? Ah, só não chamava de imbira, só isso. Imbira, isso aí, imbira, esse nome imbira, que eu queria saber. Pé de imbira, vai lá pra imbira, vai no pé de imbira lá. É. Aí você coloca no fogo, né? Ah, você usa botar no fogo? Eu coloco no fogo, daí daqui fica mais fácil você mexer e fica mais forte. Fica mais forte. Isso, é. Ele já é forte, né? Justamente, é. Ó, eu tirei, depois vocês dão ele... Já tá pronto? Agora tem que pôr no forno pra tirar. Agora tem que pôr pra esquentar lá. Será que tá mesmo? Ele tá morno ainda. Talvez dá pra comer assim. Não precisa esquentar. Não precisa. Só pra dizer que tirou do forno. Quem que vai comer primeiro? Eu já comi. A senhora já experimentou? Já. Ficou bom? Ah, ótima. Ótima? É. Aí eu pensei que a senhora ia falar, não tô muito acostumada com esse gosto, não. Mas tá gostoso? É gostoso. Legal. Quer comer, ô Agostinho? Nós estamos aqui pra isso, né? Não sei se vamos experimentar agora. Não. Vamos experimentar? Mas já tem um barulhinho, ó. Então vamos. Eu acho que pode ter que pôr no forno de novo, porque é o queijo dele do S. Não, mas quer pro parmesão. Aí dá aquele jeitinho de que tá tirando o forno agora. Vamos lá. Né, Chico? Vamos fazer a cena, né? Mas é parmesão ou mussarela esse queijo? É parmesão. Ah, é parmesão? Por isso que não botou sal também. Ah. Sim, oi. Posso até tirar. Nossa, que bonito que ficou. Ficou bonito mesmo, gente. Agora pode. Chega as pratas em cima. Nossa, amor, o que a senhora comeu aí que eu não tô vendo nada de comida? Aí no cantinho aqui. Nossa, no cantinho, a senhora cheirou, não comeu, porque não é possível. Não, comi. Comeu? Ficou muito bonita a pizza, eu não vi o gosto agora. Ah, eu quero prato de Ágata. É. E tem ali, não tem? Argate tem. Argate ali, ó. Opa, mas dá um esse aí que é o bom. Então vamos lá. Esse que é bonito. Isso aí muda o gosto da comida, Nelson. Aí, agora sim. Por isso. Agora parece de antigamente. Tem ovo ferido também, velho? Agora parece que nós somos antigos, né, Sushi? Parece que nós somos antigos. Porque ninguém aqui é antigo, né? Nossa, só parece que é. Nós somos antigos, né? Um pouco maduro só, né? Só maduro, exatamente. Eu posso comer de colher também, viu? Não acho ruim. Ah, vai, então vai, Agostinho, primeiro, vai. Eu vou pedir pra você servir pra mim também, Agostinho. Opa! É mais da... Mais da casa? Você já sabe, dá um macete. Pizza de inhame. Não, a faca é coisa de rico. É coisa de gente da cidade, né? Vocês querem que eu experimente também? Claro, Agostinho. Mas que sacrifício, gente. Vocês gostam de judiar de mim. Nossa, a gente tá muito gostoso. Isso aqui é uma refeição. É uma refeição, é. É, isso aqui é uma refeição. Dá pra colocar um arrozinho aqui.
Vamos dar um feijão, mas daí, um torresminho. Já tá complicando, não é original mais, né? Não. Agora vem do Chico. É. Como aí, filha. Mas o meu é um pedaço de... Ah, é o que eu tive, né? É, isso aí. Vai lá. Chico Abeia vai experimentar a pizza. Vamos ver que nota ele vai dar. Eu já sei que nota eu vou dar, porque eu tenho certeza que tá bom. Muito aqui. Bom. Eu adoro inhame, adoro tomatinho, queijo e essa carne, só que eu não... Tá bem natural, Chico. É. Ah, tá bom demais. Se for fazer com carne de soja, fica bom também, né? Ah, certeza. Fica. Aí fica a critério. Sem tudo que põe, fica bom. Nelson, tá muito bom. Parabéns, Nelson. Nota 10. É. Nelson tem dom pra cozinheiro, não? Agora, como eu sou Chico Abeira, eu sou palpiteiro, né? Eu já pegava um inhame e amassava ele. Igual faz aquelas tortas de batata, né? Uhum. E forrava embaixo assim. Também dá certo. Põe a mesa, viu? É pra dar mais trabalho. Nossa, não, pode botar, mas tô falando, né? É um negócio natural, que é mesmo rústico mesmo. Daqui a pouco nós tomamos. Deixa eu só acabar aqui, deixa eu tomar o chão. Não, pode comer tranquilo, sossegado. É, tranquilo. Sem pressa. Ó, não sei quem que deu a receita aí. Muito obrigado quem deu a receita. Obrigado, Nelson. Tudo maravilhoso. Aprovado. Agora, esse inhame aqui, é seu aqui, esse inhame? É, colhido aí. Eu não sei se um inhame da feira vai ficar bom igual esse. Com esse inhame ficou bom. É, porque esse é orgânico, né? Ó, comi tudo. Ainda tá faltando o cafezinho pra ajudar a rodar, limpar a garganta. Cafezinho, não, não vou tomar não. Limpar a garganta, eu vou tomar o cafezinho. Eu não posso tomar mais café não, gente. É. Como você, eu vou querer ir no banheiro só. Sim. Eu vou catar o Nelson agora, Agostinha. Uhum. Eu quero... Ô Nelson. Eu tô vendo essas antenas de parabólica aí, encostado. Sim. No morro. Justo. Explica pra mim o que você quer fazer com isso. Esse é pra fazer um quiosque. Eu não sabia. Nos tanques meus lá. Daí eu vou pegar ele, faço... Daí eu coloco o sapé, vou arrancar o sapé, né? Cubro o sapé, depois levanto e encaixo ele em cima. Vai fazer um pesqueiro ali, não? Vou montar pesqueiro. O projeto é grande aqui, né? Nossa, grande. Eu vou montar um pesqueiro. Quero fazer colocar uma piscina também, porque aqui eu quero o cara que quer curtir uma piscina, tem aqui, quer curtir um pesqueiro, tem lá. Mas piscina aquelas azul assim, ou natural? Eu vou fazer natural de... Ah. Eu gosto de testar uns tijolos, né? Você encaixa, a gente vai com os galhão, né? Vai encaixando, beleza, fazer piscina. Tá. Então eu vou fazer aqui uma piscina, então eu quero fazer um ralar de lazer. Quero fazer um parquinho para as crianças de brincar também. Uhum. Aquele de... Que as madeiras tratadas, sabe? Pai, um sim de corrente, aquele... Legal, seu projeto é ambicioso aqui, hein? Grande. Então, grande, vamos ver se tem. Eu ia te perguntar, mas você já está respondendo mais ou menos os seus projetos aqui. Tem mais alguma outra coisa além dessas partes que você quer fazer aqui? Não? Ou é isso mesmo, basicamente? Aqui na área aqui você tem, por exemplo, às vezes você quer tirar leite, às vezes quer construir chalé, às vezes você quer mexer com cogumelo, sei lá. Não, na papai não, tô na pensa nisso aí. Pensa tudo nisso? Isso, quer tirar um leite orgânico pra você beber leite no pé da vaca, com a tua fala. Uhum. Você vai daqui lá, vai tomar leite lá na... Sei. É. E é um negócio de duas vaquinhas, só as duas vaquinhas, só pra tu tomar um cafezinho de manhã, porque aqui vai ser um lugar de visita. Uhum. Então chegou aqui, quem interessa tomar um golinho de café de manhã, vamos lá no Mangueiro, 8 horas da manhã, o cafezinho. Então é isso. Escuta, você vai precisar de mão de obra pra isso, né? Vou. Você tá pensando nisso, como que você vai atrair a mão de obra ou não? Então aqui quero tipo, aqui é um lugar de estudo, né? Eu tô aqui, a metade daquele salão lá do rancho, daí é uma sala de aula lá. Todo mês vai ter um curso. Sim. Então todos os empregados meus vão ter que fazer o curso lá pra trabalhar pra mim. Vai ser tudo concursado. Porque pessoas vão precisar de fazer um polvilho. Daí eu falo, vem aqui fazer. Daí eu coloco a coisa lá e ele... E aí não tem tempo pra estar explicando, que nem eu faço agora. Agora tem que explicar, faz isso. Daí eu não explico, já fez o curso daquilo. Já sabe como que é. Agora se ele passou no teste aí bem, se ele não fez, já tá. Daí eu vou atrás de outro. Uhum. Né? Legal. Ô Nelson, a gente tava andando agora, nós fomos ali no morro, ver se pegava o sinal do celular, né? E eu fiquei pensando nos tempos que você andava na estrada de noite. Não sei se andava montado, andava a pé.
às vezes ia alguma festa, alguma reza. É, mas, você já de certo já passou por isso, é, né? Andar a pé, mas ó, é a pé, juntava os companheirados, vamos a pé. É. É. Pra que vocês iam pra festa, forró, é, baile? Baile, festa e assim. Aham. Uhum. É. Escuta, e assombração, você não via não? Pro caminho? Não, isso é assombração, mas não cheguei a ver com os companheirados. Nunca viu? Não, já vi umas visãozinhas esquisitas. Você não sabe o que era, né? É, isso, não sei. Somente negócio de caçada, né? Ah, na caçada. É, caçada. Mas vocês caçavam na quaresma, não? É, na quaresma. Foi na caçada, foi caçar na quaresma. Ah, e não presta caçar na quaresma, né? Eu tô me dizendo, né? É. Daí eu passo um amigo meu, ela foi comprar uns móveis que eu fazia, que eu sou machineiro, né? Uhum. Daí falou, ah, eu vi um tatu lá na beira da estrada, vai lá matar ele agora. Eu tinha um cachorrinho muito bom, né? Daí peguei a armadilha que eu tinha lá, falei, não vou nem ter trabalho. Ele, o cachorro vai dar nele, vai no buraco, põe a armadilha. No outro dia eu vou só buscar ele. Daí catei uma foicinha, coloquei a armadilha e saí. Fui, cheguei lá. Então na divisa do sítio meu lá, tem uma porteira, do sítio do meu pai, tem uma porteira lá. Daí passei do lado, passava o rio, e beirando o rio ia uma restinguinha de mato. Ia beirando o rio e tinha a estrada aqui do sítio do vizinho lá aqui por cima, cortando, chegava no fim, terminava. Daí que saía a estrada, que terminava o mato, saía o rio e encostava na estrada. Daí quando o cachorro entrou e já deu em cima do tatu. Daí foi até no final, eu fui correndo beirando a estrada, chegou no final e voltou para trás o tatu. Então o tatu chegou chegando de vizinho do terreno do meu pai, que eu assisti do que tá aqui do outro lado lá. O que aconteceu? Então o tatu saiu em mim na estrada. Era tipo lua cheia, mais ou menos assim. Véspera de lua cheia, mais ou menos assim. Daí veio saiu em mim na estrada, e a máquina tinha passado poucos dias na estrada, tá limpinho. Veio, deu uma foiçada no tatu, falei, como você não precisa dar uma armada? Me deu uma foiçada, foi tef. Levantei e ele continuou andando. Quando ele deu mais outra, deu outra foiçada nele de novo, ele desapareceu. Não vi mais nada, sumiu. Fiquei olhando. É, mas que tatu esquisito é esse? Peguei, catei a armadilha, não correu, não corri, mas saí, não passo lá, fui embora, cheguei em casa. Você ficou cismado. Fisquei. Daí cheguei em casa, minha mãe, cadê o tatu? Ah, mas o tatu não tinha nada, não tinha nada não. No outro dia eu fui contar a história pra não xingar eu à noite. É. É. Essas visões, já cheguei a ver essas coisinhas, tipo assim. E escuta, a turma falava que na quaresma, se você entrar na mata pra caçar, você tá arriscado de se perder, né? Tá, é. Nunca aconteceu com você? Comigo não, mas com os caras dos meus pais falavam que já tinha isso. Falava isso. Dava tiro em passarinho, não matava. Uhum. É. Não, e diz que matar cobra é uma das piores coisas que tem, né? É, então. Aí os caras, tinha um amigo contou isso que tinha lá na Serra do Bocão, tem sabiá preto, que a turma fala, né? Ela é bem escura. Então chama lá, estamos chamando sabiá preta. Mas canta do bico, amarelinho o bico dela. Mas canta muito. Daí o cara viu ela cantando Semana Santa e falou, vou matar ela. Parece que deu um tiro nela, ela continuou cantando de novo. Cantando, aí deu outro, continuou cantando de novo. Falei, ah, você tá brincando comigo? Lá se eu acabo carregar os cartuchos aqui pra matar pra ser mais pequeno, você quer matar mais grande, né? E esse outro que matar, pra sair bicho no tipo onça, né? Uhum. Passar agora, vou mostrar pra você o gostoso. Daí pegou um cartuchão daquele. Nossa. Até 3 mil galho que tava lá, continuou cantando. Nossa. Você agora vou dar um segundo, esse aqui vai explodir com ela mesmo. Deu. É, daí ela parou de cantar. Disse que uriçou a pencha, caiu. Foi só chumbo, foi. Que tanto de chumbo lá. Caiu tudo no chão. E ela continuou cantando, aí o cara pegou e foi embora. Daí deu medo nele. Daí deu medo. Deu. Você, o negócio não é brincadeira, não. O bicho não saiu do lugar com os tiros? Não saiu. Só arrepiou a pena e chacoalhou. Caiu aquele tanto de chumbo no som, como se fosse derramado um vidro de chumbo, assim. Tava na quaresma. É, na quaresma. Então, essa conta essa historinha lá. Você falou de onça. Você já viu alguma jogatirica, gado do mato, onça? Não, vi, não. Nunca viu? Nunca vi, só vi o rastro dela. Só o rastro? Só o rastro dela. Não cheguei a vir assim, não. E porco do mato, você já viu? Porco do mato, já. E diz que às vezes ataca se tiver um macho mais enfesado, ataca, né? Ataca, não, principalmente mais se tiver de leitãozinho. De leitãozinho. É, com o filhotinho. Mas não porque tava quando você encontrou? Não tava, tava só o... E o que você faz se eles vierem pra cima de você? Ah, se fizer, o único jeito é correr. O que eu faço é trepar numa árvore. É, isso que eu dei. Eu também faria isso, então, trepar numa árvore. Trepar numa árvore, isso que é uma solução. Tá bom. É, diz que daí, com tudo isso que namora no pé da árvore ainda. É, morrem, diz que faz depois isso. Depois que ele vê, né, que não consegue emenda, eles vão embora. Uhum. Quer dizer que se vocês atacarem a gente, eles vêm na mordida? Eles mordem. Eles fazem salada, você. Nossa. Faz salada? É do cara de mordida pra lá, puxa pra lá, puxa pra cá. Daí vem tudo mordendo. Legal. Gutinha, quer perguntar mais alguma coisa pro Nelson? Acho que não, já perguntei tanta coisa pro Nelson. Ô Nelson, quero agradecer você então.
complicado. E você falou que faria uma pamonha agora, mas eu acho que é muita coisa para esse vídeo aí. A gente volta uma outra oportunidade, tá bom? Sempre fica aguardando. Quando você tiver alguma... Toda vez, todo dia que você marcar ele vir aqui, tem coisa nova. Uhum. Você me liga uma semana e tal, dia, tá tudo bem. Beleza. E aí eu queria levar essas como fala? Poncã, né? Agora é hora de apanhar laranja. É, laranja. Pode apanhar agora? Pode ser. Nós apanha mesmo? Nós? Pode ser? Ou se... Ah, tem que ser com a tesoura, né? Tem uma tesourinha lá, mas tá. Certo. Então tá bom. É. Vamos lá. Obrigado, Nelson. De nada. Obrigada, viu, Nelson? Que Deus abençoe, dê bastante saúde sempre. Isso, é quando é precisão. Então, agora é o dia que você estiver disponível, pode passar aqui. Só vou passar na casa do Nelson lá. Beleza. Que eu tô aqui. Ô Nelson, hoje nós já tinha terminado o vídeo, mas eu vi nessa parte aqui que eu não tinha olhado ainda. Eu tô vendo um monte de coisa aqui que eu quero perguntar pra você. Isso aqui é o seu inhame? Esse aqui é o inhame que eu colhi. Esse é o inhame Japão? É. Esse aqui que eu fiz a... Essas cabeçonas que eu fiz a... Que você fez a torta lá pra nós. A pizza? É, Esse aqui é o quarto. Nossa, olha o tamanho da cabeça, rapaz. Que linda ela, viu? Eu fiz a pizza lá. Muito bonita ela. Então, Nelson, aí eu já olhei pro lado de cá também. Eu tô vendo essas coisas aqui, eu quero entender o que que é isso. Então, esse aqui é a... Desse aqui que eu faço a farinha do inhame. Isso que você faz a farinha? É, daí eu pego o inhame e corto as fatias. Pra ele secar? Pra ele secar, dá uns 3 dias no sol. Uhum. Depois do sol ele vai lá pro forno, tem uma secagem no forno. Uhum. Depois que seca, daí eu coloco no pilão. Daí dou uma... No pilão, você... É, daí eu maceto um pouco no pilão, que fica meio quebrado um pouco. Uhum. Depois eu levo o moinho, porque daí fica ele inteiro, não passa no moinho. Não assim. Passa no moinho. Daí tem seus pedaços, tipo mais, tipo um grão de milho, assim, caroço de milho. Daí... Isso aí vai pra merenda escolar também, não? Não, nossa, aqui por enquanto tá, no, tá na análise que eu tô aqui. Foi. Ah, você tá fazendo experimento. Experimento, então, porque aqui eu sou do que eu gosto de mexer com as coisas que ninguém mexe. E ninguém trabalha, então a farinha por aqui não tem, então é uma coisa que eu invento. Você vai gostar de inventar uma coisa que ninguém, ninguém faz. Fez ainda. Ninguém fez, então. Que dia é o seu aniversário? Meu dia 3 de novembro. 3 de novembro, escorpiano. É. Isso, é. Daí tem isso. Depois que eu que passo a parte da moagem lá, depois eu volto no forno pra me dar cor. Ficar, ah, você volta no forno? Né, pra dar cor bonito. Fica bem, escurinho, então. Ficar, moreninho. Fica moreninho, daí eu dou a cor nele. Porque depois que sai da cor, ela fica meio branquinha. Tá. É. Que legal. E essas madeiradas aqui? Que esse aqui é? Ah, olha aqui. Esse aqui é o que faz farinha de milho. Rapaz, farinha, né? Como é que você chama isso aqui? É um monjolo? Isso aí trabalha de 2, 3, 4, 5, se chama martelo. Como chama? É de martelo. É de martelo. Mas escuta, quem que bolou esse sistema aqui? Não, esse aqui é do tempo. Esse aqui é do comprei de um cara aqui de 100 anos atrás aí. Você comprou dele? Comprei pra me montar, isso aqui é museu. Aham. É. Ah, museu você não vai usar então? Não, vai funcionar, porque vai funcionar muito pouco. É, porque ele tá inteiro, né? Tá, ele não vai funcionar. Ele tá inteiro, ele dá pra funcionar ainda. É, isso, vai funcionar ainda. As peças tá tudo boa. Olha, olha só o pilão aqui, gente. Então, você tem ideia de que madeira que era? Você pergunta. Isso aí acho que é tipo, é peroba, né? Acho que é, você acha que é peroba? Peroba. Eu acho que é, não, acho que é peroba, isso aí. Isso aí é peroba. Dá pra dar uma girada aí? Dá, não. Não dá, né? Então daqui porque vai fazer. Ele vai fazer isso, ó. Isso, é. Daí eu vou apanhar o motor, passo aqui. Daí coloco o motor ali pra girar. Uhum. Se quer tocar na água, mas como não tem água, né, tu colocou, depitou o motor. Tá. Daí você vai subir aqui, ó. Tá. É, subir. Não dá sozinho, eu já entendi que não dá, não, ó, porque é muito pesado. Daí bate lá, depois que ele desce, daí vai o outro. Vai aqui, o outro, é. É, assim vai, ó. Desce esse, daí sobe o outro, ó. Daí vem, ó. Ele vai girar de cima, então. Então vai ser assim. Chega a tremer a terra. Chega. Não, tá tremendo porque não tá o produto aí dentro. Então não pode. Ah, é, senão daria. É, é isso. Amortecia, né? É, o negócio amortece. Não, tem que soltar sem. Tá legal. O produto aí dentro. Você já usou alguma vez? Não? Não, não usei. Aqui não. Então tô montando, né? Tá pra funcionar. Aqui vai ser parte do museu. É museu. Legal. É. Então aqui eu vou trazer o moinho, não tem um moinho pra me trazer pra cá, negócio de beneficiar arroz. Uhum. Ah, aqueles que tá lá pra frente. É, então aquele lá que tá lá, porque eu vou... Vai trazer pra vou cá. Vou trazer pra cá. E aqui vai ser o depósito de um milho pra mim fazer, de arroz pra... Uhum. Vai. É aqui. Antigamente vocês guardavam no paiol lá em Cunha. Isso, é no paiol, é.
Agora essa parte aqui vai ser a parte do fazer o... De ralar farinha, esse aqui é o coisa de ralar farinha. Esse é de ralar mandioca, ralar né? Ralar mandioca, dizer. É, a gente fala errado, né? É, isso. Eu também já louco pra falar errado. Farinha. Esse é o ralador. É o ralador aí. Muito joia. E ali você usa pra fazer um fogo pra farinha, é isso? Ah, não, ali que eu torro. Ali você torra? É, ali que eu vou torrar. Olha, olha, esse aqui se chama de forno ou não? É, isso, de forno. Esse aqui é forno. Daí eu vou montar aqui, ó. Daí esse coisa eu vou fazer aqui, bem, põe dois fornos aqui pra torrar. Vamos lá. Dois fornos? É, dois punhal aqui, aqui pra me torrar. Caramba. Agora essa parte aqui, daí eu vou fechar. Essa parte aqui vai ser o lugar de eu vender. Aquele ali é um balcão, ó. Que a madeira gosta no chão pra mim fazer um balcão ali. Gente, seu projeto não acaba, rapaz. E depois aqui em cima eu vou colocar, sabe, aquela esteira de taquara que tinha antigamente, que foi de taquara? Sei. Eu vou pôr aqui, pintar ele e põe um... Gente, agora que eu tô vendo que lindo que é seu telhado, rapaz. Com essas telhas antigas. É, era que eu... Mas você já pegou pronto isso aqui, não? Não, eu que fiz. Você que fez? Eu fiz esse negócio aí. Que lindo que tá. Eu acho tão bonita essa ripa, rapaz. É, essa ripa de madeira. Muito trabalhoso. É, muito. Eu sei que é trabalhoso, porque ela é tortinha, né? É torta, é. Você tem que fazer encaixar porque direitinho. É isso, é. Gente, olha mais que telhado mais lindo que nem antigamente. É isso, certo. Aí agora, uma coisa que eu não entendo, deixa eu dar o palpite. Você faz um telhado lindo desse de antigamente... Mas faz aquela parede de bloco, Nelson. Por que isso? Por que você não fez um pau-pique, uma... Sei lá, nem que fosse tábua. Essa beira? É. Isso. Não, é que o tijolo eu peguei porque é um pouco da antiguidade, né? Não, o tijolo tudo bem, mas o bloco. O bloco aonde? Aquela parte lá? É. Não, aquela parte que vem cá, vamos explicar aqui. O tijolo até entendo, né? Sim. Apesar... Mas eu vou falando, você vai entender o que eu vou fazer aqui. Quero entender mesmo. Então, vamos lá. Isso aí você vai dar razão pra mim. Vou dar razão, então isso, vai. Né? Então explique. Vou explicar agora. Esse aqui é o salão da agricultura. Eu vou tirar trator, vou fazer a garagem pra lá. Isso aqui eu vou limpar, né? Então esse salão aqui vai ser da agricultura. Eu vou apanhar as mesas, os bancos, tudo aqui. Vou encher de banco, mesa, tudo aqui. Você fala da agricultura pra dar o curso? É, esse salão aqui tá no projeto da agricultura, esse salão aqui. Todo mês vai ter um curso aqui. Então o salão aqui é dela. Então, foi feito pra isso. Então aqui eu vou apanhar um tijolo no chão. Esse tijolo à vista, esse tijolo aí à vista aqui no chão. Uhum. Então, por que eu fiz o paredão? Ali eu vou pôr um tanquinho, uma pia, um fogão 4 em 1. Um fogão com um forno, churrasqueira, uma coisa de assar pizza e um defumador lá no canto. Sei. Só que eu vou revestir desse tijolo tudo espelhado. Assim, tá. Vou revestir tudinho de tijolo. Tá, entendi. Vou revestir e pendurar com esse tacho meu, tacho, forninho, vou pendurar nessa parede. Entendi agora. É. E aqui eu vou fazer um balcão, que aqui vai ser uma cozinha de eu... Aqui daqui uns tempos você vai vir tomar café comigo aqui, tá? Já sirvo aqui na hora. Tá certo. Então é isso aí. Ô Nelson, mas e aí esse extrator que você falou, que vai ser museu, onde você vai botar eles? Não é no tempo. Não, sim, vou fazer um ranchão pra lá. Ah, vou fazer outro rancho. Vou fazer outro rancho. Então o extrator tá aqui só pra... Tá, é temporário. É temporário, é. Porque aqui eu entrei muito recente aqui, então eu não tenho... É, você ainda não arrumou do jeito. E eu não tenho dinheiro suficiente pra mim fazer tudo de uma vez. Investir de uma vez, né? É, então é difícil. Legal. Já foi muito dinheiro aqui, nossa. Já foi. Legal. Muito bacana, seu Nelson. Vou pegar a cena então agora. Isso aqui é do quê? Essa roda aqui. Essa aqui é da picadeira de facão antigamente. Ah, de facão. Sabe, essa mesma roda aqui. Ah, dessa mesma, só que era de madeira. É, de madeira, é. Legal. Então, como eu consegui essa madeira, foi dos casarão antigo. Pra você ver. Os caras fizeram tudo a machado. Isso é madeira lavrada que você pegou de casarão antigo. Olha aqui, você vê. Você imagina... Olha, você vê aqui do lado, aqui, ó. Que madeira que é? Não, não, eu vi que era madeira antiga. É canela preta. Isso é canela preta? É. Então, se quiser ter mais, deve ter uns 100 e poucos anos. Ó, os caras fizeram, nem a serra não usava machado, ó. Que bonito. Então, como eu consegui esses morões, foi uma coca de um pedir o olho da cara. Eu dava dois de cimento em troca de um desse aqui. Eles já sabem que tem valor isso aí, né? Sabe, então... E eu não queria mudar por causa da casa do estilo, assim, né? Eu já vim com o pai, não tá bem no correto, mas tô... Ainda não tá do jeito que era. Mas já vem mais ou menos. Já vem mais ou menos. E aí em cima é eucalipto? Eucalipto, é. Você nem tratou o eucalipto? Não, passei um óleo nele, assim, também. Só um óleo, tá certo. Já deu uma... Um ar, né? Um ar nele, já deu uma... Uma preservada também, né? Por que você não botou massa de... Você podia ter colocado barro na massa de cimento, ficava mais bonito ainda, né? É, ficava, mas só que eu queria dar uma... Você quis garantido? Garantido um pouco, e daí fica meio isso. Botou ferro? Coloquei.
Tem ferragem aqui dentro. Não fui pra bater aqui. Bem, bem, é. Tem ferragem aqui dentro. De quanto em quanto? De o quê? 60, 70 centímetros de altura, mais ou menos? É, tá mais ou menos aqui, mais ou menos, esse ferro. Tá, não. Ok. É. Agora aqui eu vou fechar tudo de tábua. Aí você vai fechar de tábua. Fechar de tábua aqui, pôr o janelão. Cada coisa pôr o janelão. Ah, vai botar tudo. Janelão. Porque isso aqui vai ser tudo trancado. Aqui só vai entrar com guia. Aqui, guia? É só com guia que vai entrar aqui. Uau. Dentro. Aqui vai chegar, aqui vai... Se eu entrar aqui dentro, vai estar tudo trabalhando aqui, os empregados meus, fazendo farinha, moendo, fazendo tudo aqui. Vai entrar aqui dentro, vai só vai entrar com guia. Entra com guia, vai mostrar tudo, o trabalho e depois... Legal. E daí muito vai sair, ó, daí só uma graninha, R$20 se você entrar hoje. R$20 se fosse hoje. Por cada pessoa. Ali estão as madeiras que você vai usar ainda, é, né? É, vou usar, é. Isso aí você já comprou pra usar uma hora. É, isso. Tem aquela madeira velha, tá até com as caixinhas lá, antigas lá. Que nossa, olha o encaixe, gente. Que lindo o encaixe. É dela lá, já. Então... E você sai caçando isso por aí? Daí sai nos casarões, mas os caras já estão tudo espertos. É, porque eles já sabem que já tem valor, né? Tem valor, né? No caso, quando eles vierem aqui no meu aqui, daí vai ter aquele cara que colaborou com o meu museu e tem aquele que... Uhum. É. Então olha o tipo da madeira aqui. Olha que linda essa. É, isso aqui tem muitos anos. Você acha que isso é canela preta também? Canela não? Preta também. Isso aqui é canela preta. Pode cortar com a madeira pretinha. Canela canta preta. O machado isso aí? Canta. Então tá o dois machados como outro. E esse Chevrolet aqui, rapaz? Esse aí é relíquia também. Da esse mulher. É relíquia também, né? É. Sabe. Você não quer encostar nele lá fazer uma cena aí? Ah, certo. Fica bonito. Ah, certo então. Mas fica na frente, mais na frente. Ah, isso pra... é. Encostado nele assim. Ah, sei. Mas esse aí é da onde você arrumou esse aí? Esse aqui é do cunhado meu. Aham. Daí minha irmã pegou. Pegou ele. Sai da casa. Pegou ele. Deixa eu filmar ele aqui, que é esse aqui. Bem tranquilo esse cachorro. É seu esse cachorro? É. E esse aí você não vende? Não, não vende, a mulher não vende. Não quer saber? Não quer. Eu já reformei a mulher, paguei uns 26 mil pra reformar ela. Mas isso aí você usa de vez em quando? Ah, muito difícil usar. Pois é, fica parado aí, né? Fica uma parte parada aqui. Essa porta aqui também é meio antiga, né? É, essa é antiga, eu vou apanhar no rancho ali. Essa é bonita. É. Essa é bonita. Tem bem coisa aqui, hein, rapaz? Olha, tem cama patente ali em cima. Aí você vai montar também, Renan. Coisa. Eu gastei só de coisa velha que eu gastei R$50 mil. Uhum. Só que tá tudo escondido. Isso não vou montar tudo. Tá tudo escondido tá aí. Tudo escondido, é que não tá montado. Ali um bom ali, ó. O que que é isso aí? Ah, arado? Não, outro atrás ali, que coisa. O que, né? Que é aquilo ali? Eu não sei, eu não conheço aquilo. Isso aqui? Esse novo atravessado pra cá aqui. Qual que é esse? Aqui, mas aqui. Esse aqui? É, esse é. O que, que é isso? Eu não sei, eu não conheço isso. Eu não conheço, né? Não, o que, que é? Esse é engenho. Ah, é um engenho? É de tocar. Ah, agora que eu tô vendo, tem um engenho. Isso, é. Então esse aí é pra... E é grande esse? É grande. Esse aí vira no cavalo. Vira no cavalo, é. Então esse aí é pra mim pôr, pra mim dar aula nele também. Tá bom. É. Eu não quero ganhar dinheiro, meu pensamento aqui não é ganhar trabalhando, eu quero ganhar mostrando. Tá.